Boa noite, presidente. Boa noite, nobres vereadores. Boa noite, internautas, ouvintes da Rádio Guaíra, público aqui presente. Para nós, nesta oportunidade, é um privilégio estarmos aqui nessa sessão para representar com muito carinho a nossa comunidade de Guaíra. Quero agradecer a Deus por estarmos aqui mais uma vez para seguir os nossos trabalhos e também, efetivamente, colocar aqui o nosso pronunciamento. Nós queremos aqui parabenizar a vereadora Marlene por essa indicação, ao pastor José Soares Vieira, grande amigo nosso, parceiro de ministério. Fico feliz de ver ali o seu fruto, seu filho, também a sua esposa, né? Que Deus abençoe essa família. Eu acho que é um momento muito especial na vida da família também. Isso vai ficar eternizado aqui no município, com uma rua com o seu nome. Eu sei que essa homenagem ele não pôde presenciar, mas a família com certeza levará isso para sempre nos vossos corações. Também quero parabenizar aqui o Tito pelos seus relevantes trabalhos ao município de Guaíra e parabenizar os vereadores, autores dessa moção. Parabéns, Tito, que Deus lhe abençoe, que Deus lhe dê saúde, que você continue nessa meta de fazer a diferença no nosso município. E com muito carinho, com muita honra também, quero aqui nessa oportunidade mencionar o nome dessa professora que fez a diferença na minha vida, na minha história, que é a professora Inês Guimarães Altenhoff. Que Deus lhe abençoe, professora. Eu sei que essa moção que estamos fazendo hoje é tão simples e tão singela, mediante a sua grandiosidade e os trabalhos efetivamente que você tem desenvolvido aqui na nossa lindíssima cidade de Guaíra. Eu quero, nesse momento, desejar que você continue nessa meta, que você continue neste objetivo, sendo essa educadora brilhante e excelente que você tem sido até aqui e que tem nos atraído pela sua forma de ser e de agir. Algumas pessoas marcam a nossa vida, deixam mensagens que nunca se apagam das nossas mentes, se tornam um aprendizado que nós levamos para sempre conosco. Nem sempre é por meio das palavras que aprendemos. A ética, a generosidade, a amizade, a humildade são atitudes e qualidades que se veem nas ações e que ficam de exemplos e inspiração para todos nós. Professor Inês, você é uma das pessoas mais marcantes em toda a minha formação. Foi alguém que me fez repensar o meu lugar no mundo, a importância do meu modo de estar no mundo. Eu admiro profundamente e tenho uma grande estima pela sua pessoa. Obrigado por se dedicar ao seu trabalho com tanto entusiasmo e verdade. Você faz os seus alunos se sentirem especiais e pessoas capazes de alcançar os seus sonhos. As lições que aprendi com você, professora Inês, estarão sempre comigo. Por isso, você será a minha eterna professora. Essa é uma homenagem que estamos trazendo neste momento à professora Inês. Eu quero aqui agradecer os demais vereadores que estão indo conosco nessa moção, o Alessio, o Batista, o seu Oswaldino, o Sandro, também está indo conosco nessa moção o Carlos Chervonca, o nosso amigo Sérgio, também a Lume e o Aguinaldo, e a Marlene também, e a presidente dessa casa. Está aí, portanto, algumas fotos mostrando rapidamente a história brilhante de sucesso dessa nobre educadora. Pode ir passando o Adalto, está aí ela trabalhando na parte prática com seus alunos. Está aí, portanto, alguns acadêmicos também, está aí essa equipe que ela trabalha com certeza na pastoral, visitando aí, fazendo um turismo, uma viagem, né, junto com seus alunos, da Pestalozzi, aí na Unipar Campus Guaíra. Muito bem, está aí algumas fotos também desses alunos da educação especial do nosso município de Guaíra.
Parabéns, professora Inês. Está aí ela juntamente com seu esposo Miguel. A família exemplar para todos nós. Obrigado, Adalto. Nós queremos, em todos estes anos, como educadora, sempre teve um olhar humano voltado para as necessidades da comunidade, acreditando que a educação transforma vidas, sempre buscando atender às necessidades daqueles que querem aprender. Professora Inês sempre conciliou sua vida profissional com a vivência cristã dentro da comunidade Nossa Senhora dos Navegantes. Para ela, uma sociedade terá equilíbrio quando o homem busca em Deus a base para uma vida em sociedade. É membro atuante da Igreja, fazendo parte atualmente da Pastoral da Criança e da Pastoral da Educação, sendo sua história merecedora de entrar para os anais desta Casa de Leis. Sendo assim, como forma de incentivo e agradecimento e merecimento, oferecemos essa moção de reconhecimento e aplauso e congratulações à senhora Inês Guimarães Altenhoff. Meus parabéns, professora. Eu lhe admiro muito pela sua humildade, porque eu fui pintor em Guaíra, presidente, 16 anos, e a professora Inês, quando ela estava sendo minha professora lá na Unipar, minha professora de pedagogia, eu pintei a casa dela. Ela confiou essa atividade lá em sua residência. O Miguel nos atendeu com muito carinho. Quem sabe ela nunca sonhou que hoje eu estaria fazendo-lhe esta singela homenagem. Mas a nossa vida é assim, o mundo é uma gangorra, né? As pessoas sobem, as pessoas descem, é uma instabilidade. Mas eu fico feliz de hoje poder prestar essa simples homenagem. Eu admiro muito a sua humildade, o seu carinho. Você nunca fez acepção de pessoas, nem discriminou, mas sempre nos incentivou. Sempre falou, vai lá, Gilmar, que você vai conseguir. Né? E eu pintei a casa dela, graças a Deus, consegui terminar a pedagogia. Ela falou, vai que você vai ser um grande educador. E aí, em 2010, eu fiz concurso na rede municipal, passei. Hoje sou professor da rede municipal, tenho quase 100 alunos. Dou aula para 2 quarto ano e 1 quinto ano. E graças a Deus estamos desenvolvendo a nossa atividade também, quanto educador. Fico feliz porque ela inspirou-me bastante. Eu já era pastor na época, mas essa porta se abriu e hoje também trabalhamos quanto educador no nosso município. E nós devemos a Deus e a essa excelente educadora que nos incentivou, nos inspirou e que confiou, né, como a pedra bruta, ela pegou, lapidou com seu conhecimento, com seu saber, e hoje, graças a Deus, se elegemos quanto vereador também, sempre acreditando na possibilidade de se eleger. Eu fui candidato 3 vezes e ela sempre nos apoiou também, sempre nos deu uma palavra de ânimo, de incentivo, vai lá que você vai conseguir. As palavras movem, mas os exemplos arrastam. Que Deus lhe abençoe, professora Inês, a você, a sua família e toda a sua equipe de trabalho, as pessoas que estão aí, a Lenira, enfim, a todos os professores que estão junto com você nessa oportunidade. O meu carinho a todos vocês, o meu abraço, que Deus os abençoe. Meu muito obrigado, tenha uma ótima noite e uma ótima semana. Boa noite a todos, seguindo aqui as nossas atividades, os nossos trabalhos. Nós queremos, nesse instante, parabenizar o Executivo pela inauguração da unidade materna infantil e parabenizar muito mais, porque foi homenageado um dos doutores mais queridos da cidade de Guaíra, que foi o Dr. Paulo Selinski. Primeiro, graças a Deus, depois Dr. Paulo Selinski, hoje eu tenho meus 3 filhos. E realmente ele fez um excelente trabalho aqui na cidade de Guaíra, nos deixou muita saudade, Dr. Paulo Selinski. Uma homenagem muito especial foi feita a ele, com o nome desta unidade materna infantil. Dr. Paulo, ele fez mais de 11 mil partos aqui na cidade de Guaíra. Eu acredito que mais de 20% dos guairenses passou pelas mãos dele, dos que nasceram nessa terra que realmente nós amamos e queremos o bem
dessa linda e alvissadeira cidade de Guaíra, que nós lutamos por ela e batalhamos por ela. Fico feliz também que o Executivo vem empreendendo as suas ações na questão da regularização fundiária. Eu estive ali juntamente com o Batista, né, Batista? Com a entrega aí de 29 escrituras, ali na Eletrosul, no dia 28, na audiência pública. Né? Inclusive, nós revezamos a entrega da escritura e nós vimos ali o sorriso, a alegria dos moradores ali da Eletrosul. Tenho certeza que tem vários bairros aqui também, que há vários munícipes que ainda não têm a escritura da sua residência, que é um sonho desses munícipes. Tenho certeza que o Executivo vai empreender ainda nessas ações para que possa atender a contento a nossa comunidade de Guaíra. O que depender aqui dos vereadores, com certeza nós sempre estaremos à disposição. Teve várias audiências públicas aí, teve também na Vila Alta, estive ali junto com o Serginho, onde o Executivo reuniu numa audiência pública, falando das suas ações na Vila Internacional, onde algumas vias daquelas serão revitalizadas. Houve também uma audiência pública na Vila Malvina, dessa eu não pude participar, mas houve também ali audiência pública. E também no bairro São José, onde o Executivo se reuniu, mostrando aí as ruas que serão revitalizadas para que a nossa comunidade seja atendida a contento. Todos esses projetos passaram pela Câmara e os vereadores aqui foram favoráveis. Eu tenho certeza que a comunidade saberá reconhecer o trabalho exaustivo dessa Casa de Leis e dos seus componentes. Nós também queremos dizer sobre essa questão indígena no nosso município. Eu sei que isso parece um veneno quando você passa em cima de uma lavoura bonita. Os agricultores, com certeza, estão tristes e várias pessoas aqui do nosso município. Infelizmente, nós não podemos fazer muito. Diz que uma andorinha sozinha não faz verão. Né? Nós precisamos se unir, os guairenses que estão me ouvindo, não para ferir ninguém, não para machucar as pessoas, mas mostrar o nosso posicionamento em relação a essa demarcação de terra. Os indígenas, na realidade, eles estão sendo usados como massa de manobra, com certeza, nesse momento. Eles são extrativistas. Né? O índio vive da caça, da pesca, eles não são produtores. E você, quando você tira do agricultor essas terras que produzem, movimenta a economia do nosso município, você está matando o nosso município, está tirando o desenvolvimento do nosso município. Porque o índio, ele é extrativista, não é da cultura dele plantar. Ele vive da caça, vive da pesca. Na realidade, a nossa região, geograficamente, ela não tem essas matas densas, né, como nós temos em outras regiões do Brasil, onde o índio pode caçar, pescar, desenvolver a sua cultura. Na realidade, hoje eu vejo o indígena assim, perdendo um pouco da sua cultura, porque ele não tem uma atividade que lhe é peculiar, né, que lhe é do seu povo, da sua gente, para manter a sua cultura. Nós estamos aqui hoje posicionando contra essa demarcação, porque isso será algo fatídico para o nosso município, será algo terrível para a nossa comunidade aqui. Né? Nós deixamos aqui a nossa fala hoje e se colocamos à disposição dos agricultores, você que mora na área urbana, na área rural, nós queremos ser a sua voz. Quero agradecer a todos, meu muito obrigado.